Vasco da Gama, que tão perto do fim seu desejo se batia, vendo ora o mar até o inferno aberto, ora com nova fúria ao céu subia, confuso de temores, da vida incerto, onde nenhum remédio lhe valia, chama aquele remédio santo e forte, que o impossível pode, desta sorte. Divina guarda, angélica, celeste, que os céus, o mar e terra senhoreias, tu que a todo Israel refúgio deste, por metade das águas eritreias, tu que livraste Paulo e defendeste das sirtes arenosas e ondas feias, e guardaste os filhos o segundo, povoador do alagado e vago mundo. Se tenho novos medos perigosos, de outra Sila e Caribe já passados, outras sirtes e baixos arenosos, outros acroceráneos infamados, no fim de tantos casos trabalhosos, porque somos de ti desamparados, se este nosso trabalho não te ofende, mas antes teu serviço só pretende. Ó ditosos aqueles que puderam entre as agudas lanças africanas morrer, enquanto fortes sustiveram a santa fé nas terras mauritanas, de quem feitos ilustres se souberam, de quem ficam memórias soberanas, de quem se ganha a vida com perdê-la, o doce fazendo a morte das honras dela. Assim dizendo, os ventos que lutavam, como touros indómitos bramando, mais e mais a tormenta acrescentavam, pela miúda enchar-se assobiando. Relâmpagos bandonhos não cessavam, feros trovões que vêm representando, cair o céu dos eixos sobre a terra, consigo os elementos terem guerra. Mas já a amorosa estrela cintilava diante do sol claro no horizonte, mensageira do dia, e visitava a terra e o largo mar com o dedo à fronte. A deusa que nos céus a governava, de quem foge em si do oriente, tanto que o mar, que a cara armada vira, tocada junto foi de medo e de ira. Estas obras de Baco são, por certo, disse, mas não será que a avante leve tão danada atenção que descoberto será sempre o mal a que se atreve. Isto dizendo, desce ao mar aberto, no caminho gastando espaço breve, enquanto manda as ninfas amorosas grinaldas nas cabeças pôr de rosas. Grinaldas manda pôr de várias cores, sobre cabelos louros à perfilha. Quem não dirá que nascem roxas flores, sobre ouro natural, que amor enfia. A brandar determina, por amor, dos ventos a mojosa companhia, mostrando-lhe as amadas ninfas belas, que mais formosas vinham que as estrelas. Assim foi, porque tanto que chegaram à vista delas, logo lhe falecem as forças com que antes pelejaram, e já como rendidos estabelecem, os pés e mãos parece que lhe ataram, os cabelos que os raios escurecem. A bóias, que do peito mais queria, a civiça belíssima lhe tinha. Não creias, fero bóias, que te creio que me tiveste nunca amor constante, que brandura é de amor mais certo arreio, e não convém furor, afirma amante. Se já me pões a tanta insânia freio, não esperes de mim, daqui em diante, que possa mais amar-te, mais temer-te, que amor contigo em medo se converte. Assim mesmo a formosa Galateia disse ao fero noto, que bem sabe que há que dias há que em vê-la se recreia, e bem crê que com ele tudo acabe. Não sabe o bravo tanto bem se o creia, que o coração do peito não cabe, contente de ver que a dama o manda, pouco cuida que faz, se logo abranda. Desta maneira, as outras amansavam subitamente os outros amadores, e logo à linda Vênus se entregavam, amansadas as iras e os furores. Ela lhe prometeu, vendo que amavam, sempre eterno favor em seus amores, nas belas mãos, tomando-lhe homenagem, que lhe serem leais esta viagem.